Oi gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos de volta ao canal. É isso aí, gente, hoje eu vou fazer uma fogueira aqui com EVA. Vou mostrar pra vocês como eu tô fazendo essa fogueira, que hoje é a apresentação do meu filho na escola e eu deixei pra última hora. Parabéns pra mim. Gente, aí ó, eu comecei cortando esse EVA aqui, tá? Pra depois fazer uma colagem. O certo seria eu dobrar a folha e já fazer logo uma base, né? Para dois lados, mas não. Lá vai eu cortar o outro lado. Era muito mais fácil eu ter feito, dobrado a folha, e aí eu cortei a folha no meio, né? Mas deu certo no final. Aí tinha que colocar outros EVA, né? Que era para fazer uma fogueirinha. Aí depois eu tinha que fazer a lenha da fogueira também. Aí eu fiz com papel cartão, né? Eu colei ele aí, foi uma dificuldade, gente, vocês não têm ideia da dificuldade que foi para colar esse papel cartão. Ele é muito duro e eu usei cola normal. Só que deu muito trabalho, sabe? Com a cola normal. Aí é bom ter sempre cola quente. Aí eu fiz esse caninho aqui. Aí eu tinha que colocar outro na ponta, né? Peguei o papel cartão, colei aí. Depois que ele colou, aí eu fui lá e recortei. Eu sou dessa, porque se eu tivesse recortado antes, ele não ia fixar. Aí eu deixei ele colando, deu certo, até que colou com a cola normal de papel. Mas o outro, assim, pra colar ele todinho assim, eu tive que deixar ele preso ali no braço do sofá, assim, do ladinho, no cantinho, pra ver se apertando ele colava. Aí depois eu fui tomar meu café aí com arroz doce. Aí pronto, gente, já fiz aqui essa fogueira para levar para a escola do meu filho. Vou dar para ele aqui uma panquequinha aqui de banana. Comprei isso aqui, gente, ó, esse psyllium com aveia, né? Esse psyllium aí diz que é bom para soltar, né? Que é fibra. Aí fui fazer essa roupinha dele aqui em cima da hora também. Parabéns para mim, viu, gente? Que eu deixei tudo para em cima da hora. Aí fui fazer aqui, tinha um pedaço de chita aqui. Aí eu fiz um colete pra ele. Eu ia fazer uma blusinha, mas aí não deu muito certo. Eu fiz uma blusinha, experimentei nele, né? Aí terminei rapidinho também, coisa de meia hora. Não foi nem meia hora. Eu costurei, fiz aí rapidinho. Era pra usar uma vez só mesmo. Aqui na minha cidade tava muito cara a camisa xadrez, tava R$ 70. Eu falei assim, gente, pra mim usar uma vez só. Depois eu posso comprar a camisa xadrez pra ele em outra ocasião. Aí eu vou arrumar ele aí, ó, pra vocês verem. Eu coloquei, aí eu resolvi fazer tipo um... Ai, meu Deus, no casaco não. Fiz isso aí, coloquei por cima, né? Tipo um blazerzinho. Aí coloquei por cima e ficou legalzinho, ficou... Coloquei essa gravatinha aí nele. Ele não gostou. Quando eu até experimentei, gente, como blusinha, mas ele disse que pinicava. Aí eu tive que colocar outra blusa normal e jogar ele por cima. Que ele tem muita sensibilidade, sabe? Chegando aqui na escola do Esteio. Tem muita sensibilidade. Calça. Aí eu já vi logo o partido. Tá bom? É, né? Aí chegamos na escola. Calma aí, vamos entrar lá. Vamos falar, tá? Tem mais. Primeiro aí. Ó lá. Eita, ó, vamos lá ver rapidinho, a gente vai lá. Que foi? Gente, eu vou contar pra vocês que a gente teve que ficar nessa fila aí, que era pra comprar os ingressinhos, né? Pra usar os brinquedos, pra ter acesso também à cantina. Entramos, né, pra ver lá como é que ia funcionar, que horas que ele ia apresentar. Na verdade, estava tudo previsto para 4h10 e eu achei isso muito legal.
de estar já previsto. Aqui achei a Patrícia, a orientadora pedagógica dele. Oi, olha, tia. Essa hora aqui eu já tinha ido lá pra fila, deixei Estevam brincando e vim assistir as apresentações, que eu não sou nem besta, porque ele não deixa, ele não quer ficar quieto. Aí, olha só, a dele era 4h10 e é 4h10 certinho, gente. Lá vai ele. E não é que tá apresentando bem? Mamãe fica toda boba. Ele nunca apresentou, gente, é a primeira vez. Toda vez ele chora quando vai lá na frente, aí sai sem apresentar. Mas esse chapéu aí não foi uma boa ideia, não. Tira a atenção dele, aí ele gosta de ser engraçadinho. Aí começa a fazer as pataquadas dele. E eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Beijos, abraços!